Ah! Bonjour, mon ami. Ça va bien? Ça va bien. Un, deux, trois, quatre. Bonjour, mon ami. Je m'appelle Jean-Pierre. Hoje é um dia bastante especial e por que é um dia tão especial? Vocês podem estar a perguntar, eu posso explicar. Porque hoje vou partilhar um pouco da minha alma através da arte, da pintura. Agora, provavelmente, meus queridos, devem estar uma criança gorda em casa a dizer: João, mas desde quando é que tens talento para pintar? Só tens talento para fazer figura de atrasado mental? Ah, pequena bolinha, é por causa dessa atitude de merda que os teus pais te separaram e ninguém quer ficar contigo. Na verdade, eu tenho uma história um pouco trágica. Quando eu era mais pequeno, eu queria ser pintor. Mas a professora dizia: João, tu não podes ser pintor. E eu perguntava: por que, professora? Porque não posso ser pintor. Eu só quero ser pintor, pintar lindas obras de arte, espalhar a minha mensagem pelo mundo. E a minha professora disse, com um olhar bastante sincero: Jean-Pierre, porque és uma merda. O que é uma coisa um pouco dura de se dizer a uma criança com 5 anos. Mas hoje, estou aqui para provar que eu sei pintar. E vou fazer uma linda obra de arte. Muito bem. Para fazer uma pintura, vão precisar de algumas coisas. Vão precisar de cavalitas. Um cavalo ao vento. Vão precisar de um cavalete. A tela branca. Tintas com extremamente bom aspecto, que me dão vontade de as comer. E claro, um gato gordo para poderem já... Vamos então começar a nossa pintura. A arte sem emoção, meus queridos. Hoje vou estar-vos a ensinar como... transformar as vossas emoções em arte. Antes de começarmos a explorar a emoção, deveremos começar com uma base simples. Paleta! Vamos agora aplicar alguma cor na nossa paleta. Vamos começar com o nosso azul. Delicioso. Adicionar um pouco de cuspo. Vou pintar o céu da cor azul. Pourquoi? Parce que... c'est la couleur de le céu, não? Ah não, Jean-Pierre, mas a cor do céu é completamente subjetiva. Posso pintar de roxo, posso interpretar da forma que eu quiser. Eu não posso sujar as minhas calças. O que é que eu estou a fazer? Estou a pintar o armário todo, a minha mãe vai me foder o focinho. Estão a gostar do vídeo? Oui. Já puseram like? Não. Queres morrer? Por que estou falando espanhol? Algo de errado se passa com o meu cérebro. My brain isn't working. Vou-lhe morrer. Sexual ni otnoshenia. Nurai nuto. What the... O quadro está azul. Ah, très bien. Uma palminha. Agora, o que é que vamos fazer? Limpar o pincel. Será que eu podia limpar o pincel com a minha boca? Será que eu podia provar esta tinta maravilhosa com um aspecto tão bom, mas tão bom? Será que eu podia? Agora eu vou fazer a minha especialidade. Costumam dizer, até não me quero gabar, mas costumam dizer que sou a pessoa, o pintor, pronto, que domina melhor esta técnica. Portanto, vou-vos mostrar agora o que é que eu estou a falar. Amarelo. Delicioso. Vou pintar agora, preparem, um sol no canto da tela. Eu sei, impressionante. Será que eu devia deixar primeiro a tela secar antes de pintar por cima? Não. La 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 la. Precisa de secar um pouco, tá bem? Merda! Fartou esta merda! Eu já venho! Espera um bocadinho! Continuando a nossa pintura. Amarelo, que é a cor do sol. Agora só falta um pequeno pormenor. Que é? Conseguem adivinhar qual é o pormenor? Um pênis! Não, não, não! Os raios de sol! Raio de sol. Uau! Acho que já percebo porque é que a minha professora disse que eu era uma merda. Agora sim, vou começar a partilhar com vocês alguma da minha sabedoria de técnicas especiais. Vou agora vos mostrar uma técnica que nos remonta... Mas não é uma técnica vanguardista, não foi uma técnica que eu inventei, que... não? É uma técnica que até poderíamos chamar ancestral, o próprio Jesus Cristo utilizou esta técnica. É uma técnica que foi bastante utilizada na época... Vou ser sincero, malta, estou a ficar um pouco farto de forçar o sotaque. Surpresa, malta, não sou francês, ok? O sotaque francês era forçado. Nunca fui à França, não tenho nenhum familiar francês, foi tudo uma farsa, não sou francês. Acabou-se! O sotaque era totalmente forçado. Eu admito. Não há problema nenhum em admitir. Pronto, agora vai ser mais fácil de falar, não vai? Vai. Continuando, vou agora mostrar-vos uma técnica secreta que nos remete até à época renascentista francesa. O próprio Da Vinci chegou a usar esta técnica em várias pinturas. Sei que vocês podem estar a dizer: ah, João, mas Da Vinci é italiano, é francês.
chupem uma p*** da p***. Vou mostrar agora a utilização desta técnica. E agora vou querer aplicar um relevado à nossa pintura, uma área verde. Tinta! Após terem a vossa tinta na vossa palete, a única coisa que precisam fazer agora é pegar uma baguete, molhá-la na tinta e começarem a preencher o vosso quadro de zonas verdes. Isto é ótimo porque vai dar alguma textura ao quadro. E se eu agora façam com o vosso corpo? Pois isso é. Deixem-se levar pela pintura. Deixem-se levar pela arte. Oh yeah, arte sexy. Podemos adicionar aqui de facto uma árvore assim. Uma árvore. Pão. Que merda. Agora vou adicionar algumas nuvens à nossa pintura. O que é que eu posso arranjar com uma textura fofa, leve, que me possa replicar o efeito das nuvens? Pão! Horrível a fazer merdas. Vamos ensinar um pouco de rosa nas nuvens. Porquê? Sei lá. A este ponto ainda me perguntam porquê é que eu faço as coisas? Acham que algum dia vai haver uma justificação válida? Ah, faço isto porque não percebem que sou só deficiente? Tenho graves problemas neurológicos? Existem milhares de pessoas a ver meus vídeos e ninguém... Ninguém diz nada. Ninguém diz, João, ei, meu... Se calhar és um maluco. Se calhar procura ajuda. Ah, ok, pronto, está! Ok. Agora ouçam-me, agora vem a parte interessante, ok? Temos aqui uma boa base, eu sei. Já parece algo digno de um museu, algo que seria avaliado em... Não quero gabar, não quero estar aqui... Eu diria... Por exemplo, 1 milhão de euros. Está bom, está ótimo, está pronto. Foda-se, é arte. É claramente arte, isto. Mas agora falta uma coisa que é o que eu venho aqui para vos ensinar, não é? Que não é qualquer pessoa que vos pode ensinar isto. Que eu, mais uma vez, vou estar a dar dicas, assim, ó. Tomem, de graça. Esta pintura está a precisar de identidade. Exatamente. Está a precisar de alma. Está a precisar de algo que nos faça olhar para este quadro e pensar. A fome mundial é realmente um problema. Nesta parte vocês vão querer relaxar, respirar fundo e deixarem só os pensamentos surgirem, os pensamentos fluírem. E aquilo que vos vier à cabeça, deixem a vossa mão fazer magia. O que é que eu vejo? Eu vejo... Não se aproximar, eu vejo... Eu vejo... Eu vejo morte! Eu vejo destruição! Vamos todos respirar fundo. Acho que estamos a precisar todos respirar um pouco fundo. E vamos tentar outra vez. Tentar pensar em coisas bonitas e amigáveis. O microfone deixou de funcionar a meio do vídeo. O que me está a dar vontade de... esfaquear pessoas. Porquê é que estas coisas só me acontecem a mim? Não sei. Tive muito tempo para gravar este vídeo. Comprei muitas coisas. Uma preparação, tive de proteger o meu quarto todo por causa da tinta. Uma preparação gigante para gravar este vídeo e depois... Deixa de funcionar o microfone, Não faz mal. Deixa estar. Só parou de funcionar o microfone, não faz mal, hein? Não há mal nenhum mesmo, a sério. Ah, olha, descobri agora que acabei de manchar a minha carpete branca. Relativiza um pouco as coisas. Podia ser pior, podia ser perdido os ficheiros do vídeo. Não faz mal, João, continua o vídeo. Não te suicides, a sério. Não te mates, João, não vale a pena matar-te. Mano, bro, Pinky. Pinky, não vale a pena matar-te. Ok, malta. Após uma breve discussão comigo próprio, tomei uma decisão que é... Vamos voltar à parte onde estávamos no vídeo e eu vou fazer uma pequena narração por cima. Explicar-vos mais ou menos aquilo que estava a acontecer, ok? Portanto, resumo breve daquilo que tudo aconteceu em 3, 2... Ai! Foda-se!
nada. Vou ser sincero, malta, acho que me preferia suicidar do que ter narrar isto tudo. Portanto, eu vou só deixar as imagens a passar e vou meter aqui zoma de fundo. É isso. Pronto, espero que... que gostem. Não tenha medo de me agarrar, ou que me apertar, me abraçar, assim não dá tua gostar, não consigo me controlar, tem cuidado pra me cuidar, não dá mesmo para parar, cada banho pra controlar, eu é. E pronto, tudo isto que nos levou agora a este preciso momento em que estamos aqui com esta pintura tão... tão bonita! Está mesmo boa! Esta pintura está... vamos admitir, ok? Esta pintura está uma merda. É tudo uma grande lição, porque a arte é mesmo isto, sabem? A arte é mesmo isto, a arte é mesmo dor, angústia, frustração, todos os sentimentos que surgem dentro de nós e não conseguimos controlar. E vou ser sincero, estão a surgir com alguma força dentro de mim, vou-vos dar alguns porquês. Aquela parede está um pouco pintada, esta parede está um pouco pintada, a minha carpete ficou pintada, esta tinta não sai da roupa, esta tinta não sai de tecidos. Tinha comprado aquela bata para evitar sujar as minhas calças, porque não queria estragar as minhas calças, são as minhas únicas calças pretas. E o que aconteceu? Estão com tinta, elas sujaram-se na mesma, não sei como. Muito! E tudo seria ok, tudo teria valido a pena se tivesse sido em prol de gravar um bom vídeo. O que ser um bom vídeo ou não é questionável, mas o que é que ainda não foi acontecer? Metade do vídeo ficou sem áudio. E vocês podem dizer, João, o microfone ficou sem pilhas. É totalmente tua responsabilidade. Eram pilhas novas que eu comprei hoje, sabem, malta? Comprei pilhas hoje novas e meti-as no microfone e ele ficou sem pilhas. Este é um momento que pede maturidade. Maturidade para lidar com esta situação da melhor maneira possível. Vou ter de explicar à minha mãe que pintei as paredes todas e o chão. Maturidade para admitir que sou um estúpido merda. Maturidade. É sobre isso que esta peça de arte é sobre. Maturidade. Tendo isso em conta, vou adicionar um último elemento à nossa pintura. Um elemento que reflete maturidade. Adicionei aqui à nossa pintura um pênis. Um pênis com asas. Um pênis angelical. Porque não há nada mais maturo do que desenhar pênis. Acho que é mesmo bom este quadro, sabem? Mas agora sinto que falta ar no inferno, pintura horrível. Espetacular. Eu acho que é espetacular, meus amigos, isto é arte. Oh, o chão! Olá, sou João Sousa e vim aqui dizer-vos que tudo o que vem neste vídeo é feito num ambiente controlado. Portanto, não repliquem nada que vem nos vídeos em vossa casa. Pois bem, meus amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo. Espero sinceramente que tenham gostado e que tenham retirado alguma coisa positiva desta grande tarde que passamos juntos. Honestamente, boa sorte a tentar retirar alguma coisa positiva disto. Gastei uma quantidade absurda de dinheiro, bem mais do que poderia gastar a produzir este vídeo. Algumas centenas de euros, não passem esta parte, ok? Porque quero agradecer imenso ao patrocinador deste vídeo. Este vídeo mais uma vez é patrocinado pela grande e majestosa Bettilt. A Bettilt é um site de casino online e apostas esportivas com as melhores odds do mercado. Aproveita já e utiliza o código exclusivo para 100% de bónus
até 500€ no teu primeiro depósito. Muito obrigado à Betilde. Se a Betilde não tivesse a patrocinar este vídeo, eu muito possivelmente, depois de parar a câmara, ia espetar uma faca no meu pescoço. Se tudo corresse bem, acertar numa das artérias principais e matar-me, esvair-me em sangue aqui no meio do tapete. Mas como tem a Betilde, não é hoje que isso vai acontecer. Sigam-me no meu Instagram, malta. Vou postando vários conteúdos lá. Está a aparecer agora aqui no ecrã. Sigam-me também no Twitter. Subscrevam o canal, se ainda não subscreveram. Comentem o que é que acharam do vídeo nos comentários. Deem as vossas sugestões de próximos vídeos. Quem sabe podes ser tu o próximo a decidir qual é o próximo vídeo. Mais uma vez, não se esqueçam de subscrever o canal. Juntem-se a esta família fenomenal que nós temos aqui. Eu sou o João Sousa. Juro por tudo que não tenho nenhum problema psicológico, pelo menos clinicamente detectado. Foi muito bom ter-vos aqui durante esta tarde. Espero ver-vos num próximo vídeo e adeus, malta. Adeus, malta. Até à próxima. Tchau. Oh, meu Deus.